Não sei você, mas eu sempre quis ver animatronics de verdade na vida real. É sério, eu sempre quis. E olha, eu acho que a cada dia que passa, esse sonho no Brasil tá se tornando cada vez mais real. Bem-vindos, bem-vindos a mais um vídeo aqui. Você já deve imaginar do que eu tô falando, é claro, evidente. Você que acompanha esse canal, tá aí com a sua presença eterna no canal. Muito obrigado desde já. Você que é novo, cara, quero ver seu rosto aqui mais uma vez, Geeks. E pra isso acontecer, é só você clicar no botãozinho que tá vermelho e ativar o sininho das notificações, que é o botãozinho de inscreva-se, ok? É de graça, você não paga nada e ajuda muito o nosso canal, demorou? Senhoras e senhores, a gente tá acompanhando essa série, essa novela há muito tempo. O Eli do Robótica Creditone, inclusive, já falou comigo, já comentou os meus vídeos, cara. Ah, ele é muito legal. E ele tá criando o Bone Brasileiro, cara, o Bone Brasileiro. A última vez que nós vimos, inclusive, era meio complicado, porque ele disse estar com dificuldade de fazer os motores daqui da parte do corpo funcionar. Ou eles queimavam, ou eles não conseguiam subir, ou eles realmente poderiam até tacar fogo da animatronic, pelo que eu entendi, porque forçava muito do motor, esquentava demais. E você sabe, certo? Motor, eletricidade, quentura, esquenta, fogo, não é uma boa coisa, principalmente porque você já sabe, nesse canal, a gente já comentou, os animatronics do Eli foram feitos com materiais alcançáveis, materiais acessíveis, ok? Então ele tava procurando uma solução adequada e acho que ele encontrou. Porque pelo que eu tô vendo aqui, ele já tá quase andando, ele já tá quase andando. Daqui a pouco a gente vai ter que ler o livro Olhos Prateados. A Charlie tava no banheiro, ela se escondeu ali embaixo das gôndolas, porque senão o Bonnie ia matar ela. Então, senhoras e senhores, já sabe, o canal do Eli tá aqui embaixo na descrição. Passa lá, dá uma força pra ele e comenta: vim pelo Akira. Não, não precisa comentar isso não, não comenta isso, que ele já sabe que a gente faz react aqui nesse canal. E muito obrigado já pra você que tá acompanhando eu, tá acompanhando ele, brasileiros assíduos e Brasil, ziu, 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 ziu. Vamos adiante. Geeks, sem mais processo, eu já tava até com saudade de a gente assistir um pouquinho disso aqui. Mas vamos lá então, Bone Animatronic Robótica, Five Nights at Freddy's Fazbear's. Vamos lá. E aí, Bonão, tá tudo bem? Oh, já tá de pé! Ele vive! Caraca, olha a música, me emocionei, velho, de verdade. Cara, pior que eu me emociono fácil, mas... Meu Deus! O Bonnie tá mexendo, hein, Bonnie? Quase. Cara, que sensacional. Ele é real, senhoras e senhores. Ele é real, senhoras e senhores. O Bonnie vive! Tô quase mexendo. Já tá mexendo, Bonnie. Isso é muito louco, né? Pensar que nós acompanhamos a jornada toda desse Bonnie, da construção da cabeça dele. Inicialmente, o Eli começou pelo Freddy, que agora, em comparação com os outros animadores, ficou uma cabeça até que menor em comparação aos outros. Mas olha isso, cara. Ele mexe. A voz é simulada no vídeo, eu suponho, não deve sair dele. Mas, cara, fala sério. A gente já pode dar o carimbo de... Pá! É o Henry brasileiro. É o Henry brasileiro, senhoras e senhores. Aqui, ó. É o Henry brasileiro aqui, ó. Entendeu? A gotinha. É o Henry brasileiro, senhoras e senhores. E efetivamente, evidentemente, isso tá inacreditável. Isso tá muito perfeito, cara. Os detalhes, cara. Como é que não tem ninguém comentando isso no Reddit? Se ele começar a andar, aí eu vou. Aí eu não vejo mais, cara. Porque... Cara, isso daí, velho, é uma referência enorme aos livros também, né? É, não sei se ele chegou a ler, né? É,
talvez ele tenha lido o livro, mas assim, o Bonnie, cara, a Charlie tem lá um momento que ela fala assim, que conversava com o Bonnie, o terapeuta dele, ela se sentia confortável conversando com aquela peça de animatronic peluda, né? É claro que o Eli não fez aveludado, também porque haja dinheiro pra fazer, né, cara? Mas dos animatronics do FNAF, eles têm uma descrição, você pode ver, inclusive, no canal, em algum canto, não sei onde mais que eu tô, a câmera mudou, e aí ela fala que ela adorava sentir o veludo do Bonnie, porque os animatronics, eles têm uma pele aveludada, de pelinhos, né, cara? É claro que isso não é retratado em nenhum jogo, e se for retratado, é muito mal retratado, de fato, é pessimamente retratado, mas eles são aveludados, tá? Cara, ele tá realmente mexendo, cara. O bagulho é surreal! Ele tá mexendo! Calma, senhores, tem mais vídeos, tem mais. Não é só esse, não. Não é só esse. Tem mais. Calmou, respira. Respira, que tem mais. Tem, é claro que tem mais. Vamos pra próxima, olha aqui. Vai, Beto, liga a orelha, liga a música. Vai. Eu não sei se essa música tem flag, ele não faz isso comigo. Senhoras e senhores, vocês têm a visão de que isso é um Bonnie brasileiro? Foi criado no Brasil? Feito por um brasileiro? Com materiais acessíveis? Cara, só tem que Mano do céu, olha isso. Está muito perfeito. Eu vou deixar a música bem... Não, mas não vou deixar essa música da flag, né? Eu vou pegar uma música bem... Bota a música. Olha isso, família. Tem alguma coisa... Ele tá flutuante? Porque eu tô vendo ali... É guitarrinha, né? Essa guitarra é só para teste. Eu vou fazer outra. Ô, Eli, o que aconteceu? Vamos ver. É a música, é uma bela música, a música. Aqui, ó. Amassou? Ah, não. Eu fico bravo, não precisa ficar bravo, cara. Não, não, tá ótimo, não precisa ficar bravo. Não, que é isso, cara? Ele ficou bravo, eu também ficaria chateado. É outro vídeo? Não, acho que é o mesmo vídeo, é o mesmo vídeo. Senhoras e senhores, pelo amor de Deus, olha os movimentos desse animatronic, ele é muito orgânico, o Eli é um gênio da robótica, cara, fez com material acessível, ele tá suspenso, né, porque a gente nota que ele faz uma, né, uma jogadinha de assim, sabe? Sensacional, família. Mano, cara, isso é muito louco, né, isso é muito gostoso de assistir um conteúdo desse, oficial, criado no Brasil, por um brasileiro, que pegou materiais acessíveis, entendeu? Fez o animatronic dele, não viu dificuldades. Viu as dificuldades, nem falou tanto pra gente assim, pode ter certeza, entendeu? Mas mesmo assim, ó, eu acho que esse vídeo aqui é maior. Ah, tá, esse vídeo aqui tem mais coisa, né? Ah, tá. Ah, ele juntou os três? Nossa, olha a cara do Bonnie ali, ó. Não faz isso. Relaxa, ele, relaxa, acontece. E cara, vamos lá, a gente assistiu, a gente acompanhou essa série desde o princípio, cara. Já faz quase um ano agora que ele vai estar fazendo. Já parou pra pensar que já faz quase um ano que ele tá programando, entendeu? Se a gente não enaltecer, entendeu, esse conteúdo sensacional, esse conteúdo caprichoso, detalhado, cara. Olha o resultado final, a gente não sabe pelo que ele passou, então no mínimo a gente tem que incentivar, entendeu? Então passa no canal dele, pelo amor de Deus, que é mais sagrado, passa no canal dele, se inscreve no canal dele, ajuda ele lá. Porque, bicho, não deve ser fácil fazer isso, mas não deve mesmo, geeks do céu, vocês sabem, vocês fariam? Não, eu também não, porque não sei fazer. Mas ele, com seus conhecimentos técnicos, seus conhecimentos intermediários, avançados, básicos, que sejam os conhecimentos que ele tem, conseguiu desenvolver essa obra. Essa obra prima, que é primazia, uma obra incrível, senhoras e senhores.
teve dificuldades, postou vídeos falando sobre isso, continua focando na criação de animatrônicos, de alienígenas, eu tava vendo. É claro que eu não reajo a esse, porque o canal, o nicho do canal é FNF. Mas, cara, sensacional. Pra chegar nesse resultado, um animatronic na vida real, cara. Um animatronic na vida real, cara. Isso é surreal, cara. Isso é insano, isso é incrível, maravilhoso, isso é sensacional. E é claro que eu bato palma, eu tiro meu chapéu por ali, porque o que ele fez, quase... Ah, primeiro canal que eu vejo fazendo isso no Brasil, de verdade. Se outros fizeram, eu não vi. Mas se fizeram e achar que foi injusto, manda pra mim que eu reajo. Mas assim, o Eli, depois de muito... Olha, a FNAF lançou em 2012, 14, sei lá, faz tempo já, nem lembro mais. Mas faz um tempo já, entendeu? Então assim, senhoras e senhores, sabe, é... ele bravo, coitado. Deixa numa pose aqui, é mais legal. Aqui, ó. Então assim, senhoras e senhores, ele desenvolveu isso do zero. E é justamente disso, em todos os projetos que a gente fala aqui no Aqui Stories, aqui no Aqui Stories, no estúdios aqui, como diz o Gus, é histórias daqui, né? A produção toda. Nem sempre nós teremos um cenário favorável para começar, mas nós fazemos o nosso próprio cenário, nós criamos e pavimentamos os caminhos que nós queremos criar, desenvolver e avançar. E o Eli claramente saiu, né, do desconhecido para se tornar o Harry brasileiro. Eu chamarei ele de Harry brasileiro, porque o que ele faz não é fácil, o que ele faz é inédito. Eu nunca vi nenhum outro canal fazendo isso e é fantástico. Fantástico. Igual a Charlie a Fantástica. Não, é Eli a Fantástica Fábrica de Animatronics, né? Cara, sensacional. Parabéns. Olha o resultado. Tá perfeito, cara. E, bicho, não custa nada você divulgar, você compartilhar, você mandar pros seus amigos. Porque, olha, não é fácil fazer. Garanto que não é. Eu não saberia fazer, não saberia mesmo. Não é, sabe? Eu não. Foco em robótica, ele passou por dificuldades, nós não sabemos, ele até comentou algumas, mas nós não sabemos de todas, e com certeza ele se dedicou muito, muito, se divertiu fazendo, e fez o conteúdo para nós vermos, feito por fã, criado para fã, feito por fãs, entendeu? Então, geeks, como sempre nesses vídeos de conteúdos brasileiros, eu venho aqui para incentivar, para jogar no ar, como sempre, uma inspiração, se inspirem nisso, cara. A criação de conteúdo nacional, conteúdo brasileiro. Ah, que ele é inspirado em Five Nights. Sim, inspirado em Five Nights, cara. Mas é que tá, uma coisa leva a outra. Ele se inspirou em Five Nights e ele se torna a inspiração pra nós, que acompanhamos o trabalho dele. E falamos, nossa, robótica deve ser legal. Porque é, querendo ou não, um incentivo pra você estudar robótica. É, querendo ou não, tem tutoriais pra você entender como funciona o positivo e o negativo, motores, como que isso funciona, o servo, o motor. Quantas vezes eu não ouvi essa palavra, entendeu? Então, é isso. Jogo no ar, como sempre, no final de conteúdo brasileiro. Jogo no ar a esperança de dias melhores, de fundamentos, de alicerces pra gente criar, pra gente desenvolver e nos tornarmos cada dia mais pessoas melhores, mais criativas, mais capazes e sem medo de errar. E se errar, tudo bem, acontece. Erros acontecem. O Eli mesmo mostrando todo esse lado incrível, ele mostrou que, ó, esse motor queimou, não devo fazer, tô esperando chegar, não tem material. Ele mesmo fez isso. Aqui no canal também a gente faz isso, cara. Acontece. Erros acontecem toda hora. O segredo é a gente saber lidar com eles. Então, Geeks, muito obrigado pela sua companhia. Muito obrigado por tudo, por ter acompanhado esse react junto comigo aqui. Eu não sei se já acabou, se a gente acabou a série Bonnie Brasileiro, mas eu acho que não. Porque o Eli, ele nunca vai parar, tenho certeza. Porque olha o que ele tá fazendo. Sensacional. Geeks, passa no canal dele, Robótica Criatione, tá aqui embaixo na descrição. Comenta lá que tá incrível, que tá maravilhoso, que eu adorei. E é isso aí. Eu agradeço demais essa companhia. Beijo, abraço, fé em Deus. Obrigado, Eli. Tamo junto, cara. Você é incrível, mano. E é isso aí, gente. Muito obrigado pela sua atenção. A gente se vê numa próxima oportunidade, se Deus quiser. Beijo, abraço, fé em Deus. Valeu e fui!